O que quer é que eu diga, se cá não sei dizer nada. Só disser uma quadra ou cantar uma cantiga. Fui então para aqui chamado, que levou a dizer. Estar a falar sem saber, vale mais é estar calado. Bem, mostro-lhe bonito agrado, sou uma pessoa amiga. Cá toda a gente me liga, sou por todos conhecido. Na cena tenho aprendido, o que quer é que diga. Eu não aprendi a ler, com isto digo-lhe tudo. Quando era para ir pois tudo, fui ganhar para comer. Muitas vezes a chover, e vento, e trevoada. A roupinha já molhada, debaixo da tempestade. Acredito que é verdade, que não sei dizer mais nada. Tinha 6, fazia 7. Era pouco meu tamanho, já guardava um rebanho, essa missão me compete. Diz não falta a quem promete, mas nem a todos agrada. Quando perdes alguém brada, ou estás no pensamento, agora aqui de momento só te serve uma quadra. Trabalho todos os dias, e a fadiga me faz sede, chama-me um barriga verde no concelho de freguesias. Faço versos e poesias, e muita coisa antiga. Quando o galo canta arriba, sempre assim me levantei. Para lhe dizer o que sei, só cantar uma cantiga. Eu era alegre e cantava lá em casa do meu pai esse tempo. Acabou-se já, lá vai. Nestes campos sou